Uou, e sejam muito bem-vindos, amigos do programa O Melhor Acontece. E nós estamos aqui na Praça Quarto Centenário, trazendo para você o que de melhor aconteceu nessa primeira edição do Turismo na Praça. Uma iniciativa aí do governo do Estado de São Paulo, através da Secretaria de Turismo. E esteve aqui o secretário Laércio Benco, que falou um pouquinho sobre o que está acontecendo na pasta de turismo da Secretaria de Turismo do Estado de São Paulo. Acompanha aí, fica conosco e a gente volta já já! Sequência aqui nesse evento que acontece na nossa cidade, na cidade de Guarulhos, e eu estou tendo o privilégio e a grande honra de receber aqui no nosso município o nosso querido secretário de turismo do governo do Estado de São Paulo, Laércio Benco. Secretário, uma honra, seja muito bem-vindo no município aqui de Guarulhos. E receba carinhosamente não só o meu abraço, mas também de todos os telespectadores da TV Guarulhos e também da população guarulhense, que sabe também acolher todos aqueles que aqui nos visitam. Legal, muito obrigado. É um prazer estar aqui falando para você da TV Guarulhos. Um grande abraço a todos os telespectadores que estão nos assistindo. Muito obrigado aqui por estar participando, Antônio, nesse seu programa que O Melhor Acontece. Esse programa aqui que nós estamos inaugurando hoje aqui na cidade de Guarulhos, chamado Turismo na Praça. Bacana. É um programa onde nós vamos divulgar nas grandes cidades do estado de São Paulo, e Guarulhos é a segunda maior cidade do estado. Nós vamos divulgar os destinos turísticos do estado. Sim. Durante 3 dias, nos principais pontos, por isso que estamos fazendo hoje aqui na Praça Quarto Centenário em Guarulhos. Então temos aqui 6 cidades expondo suas belezas hoje aqui, seus produtos, sua história, sua cultura, seu folclore. Temos aqui também Guarulhos com o seu estande, onde nós estamos aqui agora. Aliás, é a cidade anfitriã. É a cidade anfitriã. E temos um belíssimo palco aqui, onde durante esses 3 dias haverá apresentações de artistas de todas essas cidades, divulgando a força da cultura do estado de São Paulo e o potencial turístico do governo do estado de São Paulo e do estado de São Paulo. Então, estamos inaugurando aqui com o pé direito nessa cidade maravilhosa e inaugurando aqui, dando essa entrevista aqui para vocês com da certeza, TV Guarulhos. Com certeza, em especial aqui para o programa Melhor Acontece, que busca levar sempre os melhores acontecimentos, não só da nossa cidade, mas também da grande São Paulo. Secretário, e o interessante é, como o senhor estava falando, não é só específico da cidade onde é realizada essa edição, né, do turismo na praça, mas também vem acompanhado, nós vimos ali Caraguatatuba, Ibitinga, né? É isso? Ibitinga, Jaguariúna, Brotas. Aliás, Brotas é onde nasceu o nosso cantor querido Daniel. Exatamente. Que sempre leva as suas balinhas de coco aonde quer que vá. Exatamente. E isso é interessante porque, por exemplo, quem não conhece as famosas balas de Brotas ou os produtos de Brotas, tem a oportunidade de estar conhecendo nessas edições do Turismo na Praça. Sem dúvida nenhuma, e de todas as outras cidades que participam. São Paulo, hoje nós temos aqui 6 cidades, mas São Paulo tem 70 instâncias turísticas, uma mais bonita do que a outra. Estamos criando mais 140 municípios de interesse turístico, todos eles com potencial para o desenvolvimento do turismo, porque a grande preocupação do governador Geraldo Alckmin é, através do turismo, gerar emprego e distribuir renda. Porque o turismo é a única indústria onde você não consegue aumentar o faturamento sem aumentar a contratação de mão de obra. A indústria robotiza, a agricultura está mecanizada, o setor de serviço
está se valendo cada vez mais da internet. Então, nós temos aqui o turismo como o único setor, talvez, que seja uma válvula de escape para a geração de emprego, principalmente para os mais jovens que estão entrando no mercado de trabalho. Então, tudo que se faz em turismo é uma grande semente que vai se propagar por muitos anos na melhor qualidade de vida, com emprego e distribuição de renda para as futuras gerações. Eu fico muito feliz, né, em ver a pasta de turismo, o governo do estado de São Paulo, juntamente com as prefeituras locais de suas cidades, se juntarem para realmente pensar principalmente no pequeno empresário, né, que às vezes ele quer mostrar o seu produto e essa oportunidade do turismo na praça leva isso para o telespectador, para a população local e também aqueles que vêm visitar a cidade de Guarulhos. Na cidade de Guarulhos nós temos aí o aeroporto internacional, onde aqui praticamente, como eu costumo dizer, secretário, é entrada e saída do mundo. Sem dúvida, né? Nenhuma. Sem dúvida nenhuma. E aqui é a cidade que mais recebe turistas do Brasil, porque todos eles passam pelo aeroporto de Guarulhos. Aliás, é importante frisar que nós estamos já em conversação com o pessoal da Gru Airport, que administra o aeroporto de Guarulhos, para que a gente possa fazer com que esses turistas que ficam fazendo escalas na cidade de São Paulo, no estado de São Paulo, para que nós possamos fazer essas pessoas ficarem mais um dia aqui no estado de São Paulo, conhecendo os nossos destinos. Que maravilha! Nós já vamos começando daqui a pouco o evento e eu vou finalizar. Eu não posso deixar de comentar com o secretário, que nos dá esse privilégio de estar contigo, sobre as MITs, né? Ou MIT, que são os municípios de interesse turístico, né? Que foi um projeto assinado lá pelo governador Geraldo Alckmin. Gostaria que o secretário falasse um pouquinho de como está esse andamento para a inclusão de novos municípios a esse plano de incentivo que se tem para as instâncias turísticas do estado de São Paulo. Exatamente. São Paulo já tem hoje 70 instâncias turísticas e esse ano criaremos mais 140 municípios de interesse turístico. Ah. A Assembleia Legislativa irá aprovar esses 140 municípios. Mais 140? Mais 140. Bastante. Então, cada município receberá R$700 mil por ano somente para investimento em turismo e esse investimento será realizado com aprovação do Conselho Municipal de Turismo da cidade. Então nós temos um desafio muito grande, que é descobrir e selecionar da melhor forma possível essas cidades. E vamos fazer isso até o final do ano. E que vai ter alguns critérios, né, para que sejam selecionados. Sem dúvida. E nós vamos colocar esses critérios e essa matéria vai estar lá no portal, o melhor portal de Guarulhos, que está chegando, está com mais de 7 milhões de acessos. Que é o Guarulhos Empresas, você vai ver tudo descrito lá, certinho, como participar. E a gente recebendo aqui, tendo a honra de receber o secretário de Turismo do Governo do Estado de São Paulo, Laércio Benco, 44 anos. 44 aninhos. Nascido em março, né? 25 de março? Isso, exatamente. Tá vendo como eu sei das coisas? Olha só, hein? Então tá, já quero parabenizá-lo, porque tá fresquinho aí, né? Tá me fuçando. Claro, a gente tem que saber tudo dos nossos entrevistados, com grande respeito, grande carinho, né? Sabendo aqui um pouquinho do secretário, qual o seu prato preferido, secretário? Ah, eu, como bom gordinho, eu gosto de comer tudo. Eu gosto das coisas simples, arroz com feijão e ovo. Gosto também do bom salmão. Um bom filé mignon. Então tá aí, qualquer dia tá aqui lançado o convite. Quero levá-lo um dia para almoçar conosco aqui no nosso Parque Shopping Maia, que é uma das atrações também aqui da cidade de Guarulhos. Será um grande prazer. Ali no nosso amigo do Premiato. Secretário, uma honra. Muito obrigado. Eu que agradeço. Por estar conosco. Obrigado, e nós vamos, Tony, estar aqui rodando um pouquinho e vendo aqui o que nós temos de melhor aqui acontecendo nessa primeira edição do Turismo na Praça, que aconteceu aqui na cidade de Guarulhos, tá certo? Eu, Antônio Queiroz, ao lado aqui do nosso querido secretário Laércio Benco. Thank you.
enquanto você está aí com a nossa programação do programa Melhor Acontece, nós estamos aqui no Grão Expresso, tomando nosso cafezinho e comendo nosso pão de queijo, um bolinho gostoso, tá certo? E ao lado aqui da Gabriela... É? É, oi. Café tá gostosinho? Tá uma delícia, sim. A Elaine, nossa querida amiga e também nossa parceira aqui no Grão Expresso. E aqui dentro da CIC, né, Elaine? Isso. Todos os dias, qual horário? Das 7 às 22 horas e aos finais de semana das 8 às 19 horas. Tá aí, o mais bacana é que aqui dentro da CIC você fica em total segurança e você também não paga estacionamento. Do ladinho aqui do Internacional Shopping Guarulhos. E ao meu lado aqui a Liliane também, curtindo aqui um cafezinho, né? E assistindo também o nosso programa. Tá gostando? Tô adorando. É? E o Melhor Acontece é um programa top? Top. Top. Tá aí a Liliane, nós ainda vamos conversar com ela em alguns dos nossos programas, porque ela faz umas xícaras personalizadas e logo, logo você vai ver aqui o nosso programa com a nossa xícara personalizada também, elaborada, produzida pela Liliane, certo? Certíssimo, é isso aí. Tá aí, Antônio Queiroz aqui com os nossos apoiadores, nossos parceiros, nossos amigos e os nossos associados também do portal guarulhosempresas.com.br. E você, quer que a sua empresa apareça mais? Anuncie guarulhosempresas.com.br e continua aí com a nossa programação e nós vamos aqui degustar um saboroso café e também um delicioso bolo. Ó, esse aqui, que bolo que é esse aí, Elaine? É um cheesecake. Cheesecake de morango. Isso. Uau, tá aí. Continua aí com a nossa programação e até mais. Queiroz, primeiro que é um prazer estar com você, o Melhor Acontece. Um abraço ao querido Fernando Mauro da TV Guarulhos, nosso presidente aí. Um abraço pro Fernando. Você sabe, eu não sei se você sabe, mas eu já estive aqui na TV Guarulhos. Depois fui pra TV Gazeta, Rede TV, mas eu já estive aqui no começo da minha carreira como apresentador de televisão. É verdade! Olha só! Isso em 2005. Notícia maravilhosa. Faz 12 anos. Então, é um prazer. Não vai ter problema nenhum diante das câmeras e muito menos com o microfone. Não, é um prazer. Aliás, estar de volta, na verdade. O Rodrigo, então, vai apresentar o programa comigo. Pronto. Não, isso daqui é tarefa sua. Mas, Queiroz, primeiro, um prazer te receber. Obrigado. Hoje eu tenho a honra de estar à frente da SD7. Certo. É a minha primeira experiência na gestão pública. Eu, na verdade, fui apresentador de televisão, sou empresário e recebi esse convite do prefeito Guti. Hoje a gente está à frente da pasta da SD7, que é a Secretaria de Desenvolvimento Científico, Econômico, Tecnológico e de Inovação, e que uma das suas pastas é a pasta do turismo. Certo. Então, esse evento, Turismo na Praça, quero agradecer ao secretário Benco, que está aqui com a gente hoje. Já deve ter dado uma entrevista para você, batido um papo. Conosco. E ele tem nos apoiado muito. Guarulhos hoje está na agenda do Estado de São Paulo, do governador Geraldo Alckmin, do nosso querido vice-governador Márcio França. E, obviamente, a presença do secretário acho que mostra a importância da cidade de Guarulhos para o Estado de São Paulo. O Turismo na Praça é um primeiro evento, esse daqui é um evento piloto. E que eu acho que está dando super certo. Você percebe o clima, com o ambiente. Certeza, com certeza. E a Praça Quarto Centenário, que é uma praça linda. Eu acho que o interessante, um dos pontos para mim que são mágicos neste evento, é o resgate da autoestima do guarulhense. Eu acho que é importante a gente poder... Para que você tenha autoestima, é importante que você se conheça, saiba quem você é. E esse evento, ele propõe um resgate de autoestima, porque ele nos apresenta melhor quem é Guarulhos, qual o potencial da cidade. E esse trabalho integrado junto com o Estado de São Paulo, e aí as cidades vizinhas aqui, a gente tem cidades co-irmãs, que vieram para cá mostrar o seu potencial, a sua cultura. Eu acho que esse evento tem um charme especial e eu estou muito feliz.
continuamos aqui nesse evento maravilhoso na Praça Quarto Centenário, que é a primeira edição do Turismo na Praça, uma iniciativa da Secretaria de Turismo do Governo do Estado de São Paulo. E já tivemos aqui uma palavrinha do secretário Laércio Benco. É uma surpresa para mim, uma grande alegria de poder estar recebendo uma pessoa tão ilustre e também o qual nós temos um carinho muito especial, porque além de ser, eu vou revelar aqui para os nossos telespectadores, Martinho, o meu mentor aqui como apresentador na TV Guarulhos, Martinho Risso. Martinho Risso do meu lado, e já já vamos falar com o vereador Wesley Casaforte para saber um pouquinho de como está andando a Câmara aqui no nosso, na nossa cidade de Guarulhos. Martinho, uma honra encontrar você aqui, um evento tão importante para a cidade de Guarulhos. Antônio, se me permite até ficar com o microfone, realmente, olha, o melhor acontece na TV Guarulhos. Eu quero realmente cumprimentar a Elaine, que está aí na parte técnica, cumprimentar o Fernando Mauro, né? Fernando Mauro, o diretor da TV Guarulhos, e todos os assinantes da TV Guarulhos. Eu quero dizer que é uma satisfação muito grande poder compartilhar esses momentos aqui com você, com sua equipe, com o vereador Wesley Casaforte e com tantos outros amigos, secretários, servidores, população, porque hoje inicia em Guarulhos um programa inédito que é o Turismo na Praça. Uma iniciativa lá nossa, da Secretaria de Desenvolvimento Científico, Econômico, Tecnológico e Inovação, por meio do nosso Departamento de Turismo, em conjunto com a Secretaria de Turismo do Estado. Porque essa praça, uma curiosidade para vocês, telespectadores, para você talvez também, essa aqui era uma área do Estado, gente. Essa praça era do Estado, do governo do Estado. Porque lá no passado, nos tempos de antigamente, quando nem o vereador Wesley era nascido, quando nem o Antônio Queiroz era nascido e nem o Martinho Risso também não, hein? Aqui era o pátio de manobras da Estrada de Ferro Sorocabana. É por isso que nós temos aqui uma Maria Fumaça aqui na praça também. Você está vendo nas imagens aí? Ela vai ser restaurada essa... Estava na hora, né, Martinho? E eu quero dizer que a praça agora, Quarto Centenário, que é onde nós estamos, ela foi revitalizada. Foram 2.500 metros quadrados de grama que foram ofertadas por empresários. Uma empresa. Esses mosaicos, que são mosaicos portugueses, né? Sim. Houve a reparação dos locais onde faltava, onde estava esburacado. Sim. A praça que era descuidada há muitos anos. Ninguém ligava para essa praça ao longo desses últimos anos. E agora uma das principais iniciativas, o Antônio Queiroz, vereador Casaforte, foi que nós obtivemos do governo do Estado, né, a cessão de uso da praça para o município de Guarulhos para os próximos 20 anos. E a primeira iniciativa foi tentar revitalizar, o processo ainda está em andamento. Nós vamos ter outras iniciativas, como por exemplo a recuperação da locomotiva e a Maria Fumaça e várias outras iniciativas. Mas hoje é uma data histórica, porque hoje é a primeira edição do Turismo na Praça. Aqui você tem food truck, você tem música, você tem exposição de artes plásticas e, sobretudo, você tem segurança, tem lazer. O playground foi todo recuperado. Verdade. Playground, né? É um lugar para que a família guarulhense venha com os filhos. E para que a família volte à praça, né, Martinho? É verdade. Essa iniciativa ela é importante para a Prefeitura de Guarulhos, para o Governo do Estado, trazendo essas informações. Por quê? Porque nós nos preocupamos com a família guarulhense, com a família brasileira, né, Martinho? Verdade. E a gente começou, Wesley Casaforte, nosso vereador, com uma apresentação maravilhosa do conservatório aí, de Tatuí. O maestro... Uma apresentação multimusical de Jaguariúna. De dança. Você está vendo aí nas imagens. Tem aqui, bom, barracas de Caraguatatuba, de Registro. Até Brotas, né? Do nosso querido cantor lá, Daniel, que leva suas balinhas. Não encontrei bala lá, não. Mas tem um licorzinho lá. Mas é o que nós estamos trazendo. Fazendo um trocadilho. Bala você só vai encontrar nos morros cariocas, lamentavelmente. Mas essa nós estamos longe, mas logo, logo a gente espera que essas balas também sejam resolvidas aí ao longo do tempo. Mas deixa eu falar um pouquinho aqui com o querido vereador Wesley Casaforte. Wesley, uma honra recebê-lo aqui também no nosso programa O Melhor Acontece, com Antônio Queiroz TV Guarulhos. E como é que está o andamento
da nossa Câmara Municipal, os projetos e também falando um pouquinho aqui dessa iniciativa, dessa primeira edição na Praça Quarto Centenário aqui na cidade de Guarulhos. Antônio Queiroz, TV Guarulhos, quero fazer os cumprimentos a vocês, que o melhor realmente acontece agora em Guarulhos, né? Obrigado, é verdade. Quero cumprimentar aqui o meu amigo Martinho Rizzo, um grande amigo, um grande comunicador, no qual obrigado. Respeito muito e admiro muito. Eu quero, desde já, deixar aqui os meus cumprimentos ao nobre prefeito Gucci, né? Por toda a ousadia desse prefeito dinâmico que vem trazendo tantas coisas maravilhosas para a cidade de Guarulhos, onde ficou esquecida ao longo dos anos. Verdade. Essa praça em especial onde nós estamos aqui, a Praça Quarto Centenário, que é uma praça que ficou bem mencionada pelo Martinho Rizzo, uma praça que ficou abandonada, ficou esquecida. E hoje a praça, ela passa a ganhar aqui não somente o turismo na praça, mas ela passa a ganhar vida. Ela passa a ganhar as pessoas ocupando essas praças, que foi uma proposta imposta pelo prefeito Gucci, né? Então, na sua campanha. E hoje, ao estar presenciando esses fatos dessas praças, para nós é super importante. Vale ressaltar que as praças nas cidades do interior são continuamente são exploradas pelas pessoas, né? E aqui ficou um espaço vago. E acho que esse é um momento importante para o município, né? A Secretaria de Turismo, a Secretaria da SD7 tem essa responsabilidade de estar aqui junto com a segurança pública, né? Ser um ato seguro para toda a população, o pessoal dos food truck, as barracas, a cultura, o lazer, isso é muito importante para o nosso município. Então, quero aqui agradecer mais uma vez o Melhor Acontece, a TV Guarulhos, né, aos amigos que participam de todo esse evento, todas as pessoas responsáveis, o Governo do Estado por essa participação junto com a gente aqui na nossa cidade de Guarulhos. E eu vejo a cidade avançando, vejo a cidade voando hoje, né? Então, assim, para a gente é muito importante. A Câmara Municipal hoje, ela começou a tomar uma nova mentalidade, essa mentalidade inovadora. Eu fico contente de chegar na Câmara Municipal e ouvir depoimentos de funcionários antigos da casa falando assim: pô, vereador, eu nunca vi essa Câmara trabalhando tanto que nem estão trabalhando agora. Então isso para mim é motivo de orgulho de fazer parte dessa nova gestão e trabalhar e fazer o melhor pelo município e pelo todo a população da cidade de Guarulhos. Que maravilha, tá aí nosso vereador Wesley, é isso que nós esperamos, pessoas jovens. Aliás, o secretário de turismo, 44 anos. Novo. E esse sangue jovem na cidade, trazendo aí bastante vitalidade, esperança e grandes projetos aí para o crescimento e o desenvolvimento da nossa cidade. Isso é muito bacana, né, Martinho? Verdade. Mas eu quero aproveitar para mandar um abraço para o meu amigo Rodrigo Barros, que é o nosso secretário lá da SD7, e ao prefeito Gucci. Prefeito Gucci, que como lembrou o vereador Wesley, ele incorporou esses reclamos da população no seu plano de governo. E nós, o Rodrigo Barros e eu, Martinho Rizzo, ficamos incumbidos de materializar isso. E a gente se sente muito feliz, especialmente por estarmos sendo prestigiados por um veículo de imprensa, de comunicação de massa, como o seu, o Antônio Queiroz e Elaine, que é o Melhor Acontece. Gente, o Melhor Acontece daqui para frente é turismo na praça. Venha para cá. Uou, tá aí. Uma grande honra. Martinho, muito obrigado por participar aqui do nosso programa hoje. Vereador Wesley Casaforte, uma honra tê-lo aqui. E nós estamos daqui a algum tempinho, já terminando o nosso espaço gastronômico, que é o espaço do programa Melhor Acontece, que vai receber os nossos convidados lá pela TV Guarulhos, e eu quero poder recebê-lo lá também para falar um pouquinho da sua trajetória. Claro, irei com o maior prazer, e eu quero deixar aqui um recado para toda a população da cidade de Guarulhos, que venha para as praças, ocupe esses espaços, que isso nós iremos levar para outras praças públicas do nosso município. Tá aí, é o programa Melhor Acontece, levando sempre o que de melhor está acontecendo aqui na cidade de Guarulhos. Você acompanhou
o que de melhor aconteceu nesse início dessa primeira edição, primeira etapa do Turismo na Praça, aqui na Quarto Centenário, na cidade de Guarulhos. Fica conosco, fica aí com o próximo bloco, com a nossa programação. Até já! Boa, Guarulhos!